1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Olá a todos, o meu nome é Paulo. Eu sou a Carinha. E nós vamos, nesta aula online, ensinar-vos as três primeiras bases que nós ensinamos nas nossas aulas de dança. Vocês podem usar este vídeo para treinar estas bases em casa e depois, quando vocês vão a uma aula de dança de salsa, vocês já sabem, pelo menos, fazer alguma coisa dos primeiros passos. Isto não substitui as aulas de dança, sejam elas em que escola forem, principalmente se vocês estão a aprender pela primeira vez, mas pelo menos já têm uma noção de como é que são. Quais é que são os primeiros passos que vocês vão aprender, pelo menos nas nossas aulas de dança e, supostamente, em qualquer outra aula de dança de introdução aos ritmos latinos, quando se começa a dançar salsa. Portanto, vamos começar pela base frontal. A base frontal, a salsa conta-se em três tempos, mas a salsa, a composição musical, são oito tempos. Nós contamos um, dois, três. Descansamos no 4 e depois fazemos o 5, 6, 7 e voltamos a descansar no 8. Por isso é que vocês vão ouvir-nos a contar 1, 2, 3 e 5, 6, 7. Eu alargo o 3 para o 3 ser 3, 4, ok? Eu não conto e nós não dançamos 1, 2, 3, 5, 6, 7. Não, nós fazemos 1, 2, 3, 4, para, 5, 6, 7, 8, para. Por isso é que a salsa se costuma dizer que é rápido, rápido, lento. Ou seja, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Rápido, rápido, lento. Chega de explicação, vamos lá mostrar a base frontal. Portanto, nós dizemos 5, 6, 7 e arrancamos todos no 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Ok? A base é esquerda, direita, esquerda. 5, 6, 7. 1, 2, 3. No 5, 6, 7, nós vamos com o direito atrás, marcamos com o esquerdo no sítio e voltamos com o direito à posição inicial. 1, 2, 3 e 5, 6, 7. A base completa será 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. É muito importante que vocês levantem sempre os pés. Nunca façam isto. 1, 2, 3. Não. Quando eu estou a contar, marquem mesmo levantando os pés do chão. 1, 2, 3. Não precisam levantar muito, mas levantem um bocadinho. Portanto, vamos virar de costas e vamos mostrar-vos a base para que vocês quiserem acompanhar-nos, fazer, que é mais fácil pela perspectiva do vídeo, verem-nos de trás. 5, 6, 7. 1, 2, 3 e 5, 6, 7. Reparem que no 5 nós não vamos com o calcanhar ao chão. Ele pode chegar aqui, pode parecer que nós estamos a tocar com o calcanhar no chão, mas não estamos, nós não apoiamos o corpo com o calcanhar. Nós chegamos aqui e travamos, está bem? 5, 6, 7, 1, 2, 3 e 5, 6, 7. Segunda base, e é a base lateral, também é muito simples, é a mesma coisa, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. Nós vamos ao lado em vez de irmos à frente. 5, 6, 7, 1, 2, 3 e 5, 6, 7. 1, 2, 3 e 5, 6, 7. O princípio é o mesmo. Levantar sempre os pés a cada contagem. Nunca façam isto. 1, 2, 3. Não, façam. 1, 2, 3. Que é para ver aqui este movimento da anca, não é? Vou dar-vos aqui uma pequena dica, caso vocês tenham a possibilidade de fazer isso em casa, para vos ajudar, pelo menos nos primeiros passos, para vocês controlarem o espaço que utilizam a dançar. O ideal é vocês, por exemplo, terem um quadradinho como nós temos aqui e quando nós vamos ao lado 5, 6, 7, nós vamos a este quadrado e voltamos para o mesmo quadrado. Ok? Nós vamos 5, 6, 7,
1, 2, 3 e 5, 6, 7. Isto é para evitar que a gente faça passos muito, muito grandes e que não voltemos à posição inicial. Por exemplo, nós não queremos fazer isso. 5, 6, 7 e 1, 2, 3 e 5, 6, 7. Passos curtinhos e voltar sempre à posição inicial. Na base frontal, a mesma coisa. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ok? Vamos fazer a base lateral virado as costas. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. E 5, 6, 7. É muito importante que vocês não ganhem o vício de estar a olhar para os pés. Quando vocês estiverem a dançar, mantenham o queixo erguido e não olhem para os pés. É um mau vício em qualquer desporto e a salsa não é exceção, porque se vocês fizerem isso, por exemplo, se eu estiver a dançar com ela, nós estamos a fazer uma base, 5, 6, 7, se eu estiver a olhar para o chão, olhem a minha postura. Olhem agora a diferença se eu estiver a olhar para cima. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Ao lado, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Isto é feio. Portanto, não façam isso. Terceira e última base desta aula. Vamos cruzar atrás, este passo chama-se a cumbia. Portanto, nós fazemos na mesma, a base é sempre esquerda, direita, esquerda, direita. Portanto, nós vamos cruzar atrás, vamos cruzar para a nossa direita. 5, 6, 7, 1, 2, 3 e 5, 6, 7. Mesmos princípios, nós quando cruzamos não vamos com o calcanhar ao chão, ok? E levantamos sempre os pés e não olhamos para os pés. Quando eu olho para os meus pés, quando eu faço isto, é para vos chamar a atenção e para vos fazer desviar o vosso olhar para os meus pés. Eu não danço assim. Portanto, temos que dançar sempre com a postura correta, ok? E não olhar para os pés ajuda a não cometermos esse erro. Nós vamos agora virar para trás e vamos fazer a cumbia. 5, 6, 7, 1, 2, 3. Reparem que não vamos com o calcanhar ao chão, certo? 1, 2, 3 e 5, 6, 7. Para terminar, a nossa dica para a cúmbia é que tentem não virar o tronco muito para o lado. Tentem não fazer isto. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, ok? Tentem estar virados para a frente. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Porquê? Porque se nós estivermos a dançar um com o outro, por exemplo, ela está a fazer uma base, 5, 6, 7. 1, 2, 3, ela precisa fazer o mesmo que eu, mas eu vou fazer uma cumbia. 1, 2, 3, eu estou a dançar com o meu par, não estou a virar-me para os lados, ok? Portanto, nós agora vamos meter uma música para vos mostrar como é que nós dançamos isto com música. Eu espero que vocês tenham gostado desta aula de iniciação à salsa. Treinem estes passos, sejam para as nossas aulas, sejam para outras aulas. É isto que vocês vão aprender numa primeira aula de salsa. Portanto, digam-nos o que é que vocês querem aprender mais nos comentários e contem com mais vídeos nossos das próximas vezes. Assim, até à próxima.